Olá, amigos internautas do site Iguatu.net. O rio Jaguaribe, aos poucos, vai tomando água. Na última quinta-feira, ele estava na marca nível 9. Hoje, dia 19 de abril, plena segunda-feira, já está chegando no nível 11. Como vocês estão observando, estamos falando aqui de Iguatu, na ponte Demócrito Rocha. E a imagem vai mudando completamente. Uma madrugada forte de chuva e as correntezas do rio Jaguaribe começam a aparecer. Reportagem de Alex Santana para o site iguatu.net.